Falando de moda aqui na Coach em Ribeirão Preto, eu tô aqui com a Larissa. Lari, hoje o nosso tema são os brilhos. Sim, caiu o mito de que brilho não pode usar durante o dia. O brilho você pode usar em qualquer momento, desde que ele fique harmonioso com a ocasião. Nossa, olha que boa notícia! Porque o brilho, ele traz um tchan especial à roupa. Quer dizer que ele cabe em qualquer situação. Qualquer situação. Se você está durante o dia, você pode colocar um brilho, um jeans, ou mesmo uma t-shirt com uma peça de brilho também. Fica lindo. Olha só esse look maravilhoso. E junto com essa tendência, a Coach traz modelos, inclusive como shorts. Short em paetê, top em paetê, tudo em paetê, até casaco em paetê. Ah, você tá linda. Tô vendo que a própria Lari tá aí com um top lindo de paetê, com uma calça Uma calça jeans. jeans. E um look desse você sai durante o dia ou sai à noite com Tô uma pronta pra balada? noite, tô pronta pra qualquer ocasião. Vamos lá então. O que mais que a gente tem para falar dessa coleção linda? Aqui a gente tem um vestido, tomara que caia. Ele vai bem com salto para você usar durante a noite. Ou se Olha você que quiser lindo. colocar um tênis, uma jaqueta jeans, ele fica super estiloso, dá para um festival, dá para várias ocasiões. Gente, olha isso, eu adorei essa dica, Lara. Imagina isso aqui com um tênis bacana, esses tênis estão usando de plataforma Fica e uma lindo. jaqueta. Ele é bem Ah, estruturado, fica maravilhoso. maravilhoso. O paetê também, a gente vê que o tecido é muito gostoso. Quer dizer então que a Coach traz brilhos e mais brilhos para todos os momentos. Brilho e conforto. Todas as peças têm um acabamento com elastano por dentro, que você fica mais confortável. Tudo isso você encontra aqui na Coach Ribeirão, João Penteado 740.